sou apaixonado por futebol, né? E eu acho que o Santos, entre os clubes brasileiros, com certeza é um dos maiores e a história dele, eu não conhecer um pouco mais é muito importante para mim, que sou apaixonado por futebol. É, pisar no gramado, então, aí o sorriso fica assim, né? Volta a ser criança. Eu quero agradecer mesmo e desejar a vida longa e muitas conquistas ao Santos. Se possível, não em cima do Flamengo. Ah, o Felipe está conosco lá junto com a família fazendo a encenação da Fundação da Vila de São Vicente. E como apaixonado por futebol, eu queria conhecer a Vila Belmiro. Eu tenho, sou conselheiro aqui, tenho relação com o Rolo, com o Odir. A gente ligou e facilmente conseguimos trazê-lo para cá. E ele está encantado, todo mundo que é apaixonado por futebol. O Felipe chegou a ser jogador profissional, inclusive. Então, queria conhecer a Vila Belmiro, os times que já passaram pelo Santos, conheceu o time de 70, o time de 2002, 95, 2010, times que fizeram uma geração aí como a nossa enaltecer ainda mais o futebol do Santos. Então, prazer muito grande estar aqui na Vila Belmiro para poder recepcionar um amigo querido e conhecido nacionalmente. Tive a honra de fazer o Garrincha no filme do Pelé. Foi uma participação não muito grande, só na seleção, mas assistindo o filme eu pude conhecer um pouco mais sobre a história do Pelé também. E o Santos foi a casa dele, né? Então, eu como brasileiro agradeço ao Santos por ter aberto as portas e recebido o Pelé e tratado ele como rei desde criança.